Fala galera, bem-vindos ao canal Rock Aviation, Rodrigão on the air. Galera, no dia 30 de janeiro de 2017, eu fiz um voo como Pax entre o aeroporto de Guarulhos e o aeroporto de Florianópolis. E esse voo foi um voo muito especial, pois foi a primeira vez que minha esposa e meus filhos voaram. E foi uma emoção muito grande, uma emoção muito sincera. Inclusive, num trechinho do vídeo aparece meu filho em lágrimas, porque era a primeira vez dele que estava voando e tal. Então foi uma grande emoção. Bora lá conferir? Calma, tá ligando os motores. Aí eu fico fazendo eu acabo fazendo sozinha. Eu também. Você vai levar os dois Tô decolando.
comprei a janada. Eu comprei pra tirar o brilho. Ó, falei? Nossa, tá indo rápido. Pra falar que ele é criança. Agora a torre vai autorizar a decolagem. Vai voar. Tá tudo pequenininho, filha? É, mas você não ficou feliz ali? Não, meu. Emoção, né?
É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clica no curtir aqui, compartilha esse vídeo. Esse foi um vídeo muito especial que marcou nossas memórias e nossos corações. Se inscreva no canal, clique no sininho para as notificações. Valeu, galera!